You'll never hold on to the number one spot. Not with me on your tail. And if you want these, you're gonna have to take them. It's over, Razor. It ain't over until I say it's over. Cock and Ball Torture, from Wikipedia, the free encyclopedia, at en.wikipedia.org. Completely. I want every single unit after the guy. Everyone? Fala galera, beleza do vídeo hoje? Finalmente chegamos na perseguição final aqui do mod Pepega Edition no Need for Speed Most Wanted. Galera, e velho, vocês estão notando aí que a gente tá com carinho um pouquinho diferente? Um no poquito, apenas um no poquito. Estamos usando aqui, galera, um 350Z versão Java. E vocês podem ver que ele usa, ele tem o mesmo ronco do 350Z do Need for Speed Underground 2, galera. Épico demais. Isso aqui é inédito, eu nunca tinha visto. E espero que vocês gostem, mano. Então, mano, antes de mais nada, já deixa aí o seu like, já se inscreve no canal, ativa as notificações no sininho pra não perder nenhum conteúdo aqui do canal, mano. Tamo junto de verdade. Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por tudo. E vamos fazer essa perseguição épica como sempre. Vocês viram aí, velho, o videozinho aí de introdução à perseguição, né? Velho, esse mod é sensacional. Eu só tô na espera do último, mano, da atualização dele que vai chegar no final desse mês, que eu vou trazer pra vocês também. Tô muito ansioso, gostei demais de estar jogando esse mod aqui com vocês. Espero que vocês também tenham gostado de assistir, velho. Vamos ver agora a velocidade que esse 350Z Java completamente badaras consegue atingir, ó. 280 e foda, 103 GTR parou a gente. Vamos ver se esse carro é bom pra barreira, se ele se comporta bem. O ronco a gente já viu que é outro level, né, mano? Roncozinho do 350Z lá do Underground 2 é outro level. Gosto demais, viu? Me apetece muito. Vambora. Já vamos vir pra cá. Será que a gente já faz esse milestone aí de 13 minutos de uma vez, cara? A gente já pode... Mano, tem muita polícia atrás, velho. Olha, se a gente olha pro mapa, tá lotado, cara. Tá lotado. Vamos testar ela na barreira agora. Nossa. O tanque agora tancou. Olha lá. Que é isso? Que é isso? Que tá acontecendo? É bruxaria. Que é isso? A M3 tá possuída. A M3 GTR tá possuída, velho. Não, pera aí. Vou ter que ver isso de perto. Não, já até sumiu. Virou fantasma. Já até virou fantasma. É, e agora eu fui pra prisão, né? Fui nada. Fui nada. Aqui, que tá acontecendo? Que é isso? Que tá acontecendo? Olha lá. Que tá acontecendo, galera? Que é isso, velho? Que é isso, galera? Meu Deus. Mano, deixa eu sair dali, velho. Aqui, mano, o tanque tá com a M3 GTR voando do lado dele. Olha isso aqui, cara. Bugou a gravidade do jogo. Simplesmente, né, a física desse mod foi feita por pesquisadores de Harvard, galera. Simplesmente isso. Simplesmente incrível. Meu aliado, velho. Incrível essa física, viu? Show de bola. Vambora. Olha esse ronco. Olha esse ronco. Nossa, que dá até vontade de jogar Underground 2 agora, viu? Sendo bem sincero pra vocês, dá até vontade de jogar Underground 2. Velho, a gente tá bem longe aqui no local que a gente finaliza o game, né? Bem longe mesmo.
É até bom que a gente dá uma voltinha a mais, né, velho? Pra dar uma deslumbrada com esse carro. Ai, não deu pra dar o drible do Ronaldinho. E capotou o nosso carro. Reinicia, reinicia, reinicia. Bom, ah! Mano, o jogo me resetou. Como que eu fui preso? Show de bola, galera. Beleza, já começamos daquele jeito. Vamos de novo, vamos de novo. Já começamos do jeito que vocês gostam, né? Sendo preso aqui pela polícia, velho, de uma forma badara, na minha opinião. Não era pra gente ter sido preso, velho. O carro tinha acabado de ser resetado. A gente já tava... Mano, tem um cara japonês falando ali no telefone, né? Mas a gente tinha acabado de ser resetado, velho. Tava indo tranquilo. Indo tranquilo, era só acelerar e ir embora. E o jogo me prendeu numa situação dessa que a gente nem bloqueado tava, velho. Ser preso, bloqueado na parede, pô, beleza, eu aceito de boa. Só que ser preso começando uma aceleração pra ir embora dali, velho, sendo que você tava capotado. Aí é palhaçada, né, velho? Vambora. Vambora. Olha lá eu entrando dentro do tanque de guerra, velho. Olha lá a van do Brad, mano, a van do Brad 2.0, eu tenho certeza que é mais tanque de guerra do que o próprio tanque de guerra. Eu tenho certeza disso, velho. Absoluta, absoluta. Esse tanque de guerra não tanca a gente igual a M3, mano, a M3. Igual a van do Brad 2.0, olha ela aí. Olha ela aí. Vamos lá, já quero ficar mais perto, né, lá do campo de beisebol, que é o lugar que eu mais gosto aqui do jogo, né, galera. O lugarzinho top, é o lugarzinho que eu gosto, vambora. Totó? Mano, tá... Mano! Olha isso, velho. Mano, o que que tá acontecendo? E o... Ai, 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 ai. Mano, o que que tá acontecendo com a física da M3 GTR? Eu vou ser preso de novo! Vou nada, pera aí. Vou ser preso. Caramba, galera, que confusão que é essa aqui, mano. Sai fora, velho. Vamos lá, já vamos capotar aqui o carro. Provavelmente, né, esse corte aqui a gente capota todos os carros. Aí pulamos. Olha lá. Olha lá, galera. O 350Z completamente badaro. Não capotou, hein. É um bom sinal, é um excelente sinal. Poucos carros tancaram, conseguiram não capotar ali comigo, viu? Poucos carros, esse carro aqui entra na lista restrita. Vambora, já vamos passar aqui na marquise, já vamos passar aqui no barco. 1 milhão e 500 mil de bounty, velho. Show, no caso, subscribers, né? Já diminuímos aqui para 6 viaturas. Já diminuindo para 3 viaturas, em breve já vai carregar pra gente aquele local lá, velho, de despistar a polícia. Rapidão aqui, isso aqui é rápido. Demora muito não, geralmente é por volta de 5 minutos que demora, não demora muito mais que 5 minutos não. Tá, eu já vou rumando pra lá, velho. Que da hora, infelizmente, galera, esse carro Java aqui a gente não consegue, a gente não ganha ele no modo carreira, tá? A gente ganha ele só literalmente no modo bônus aqui do jogo, no Quick Race lá, nos bônus car, velho. Só dá pra jogar com esse carro lá, tá? Eu queria ver o top speed dele pra ver se ele anda muito, mas a aceleração dele é de um carro normal aqui do jogo. Não muda muita coisa, tá? Pelo que eu pude perceber aqui, não muda muita coisa não. Disco voador vindo atrás da gente, padrão, velho, acontece todo dia, simplesmente tem um disco voador correndo atrás de você, velho, normal, normal, mais um dia normal aqui no canal Vibre Gameplays, tá? Nada de muito diferente, não. Já vamos usar aqui a nossa torre Eiffel, olha lá, velho, a M3 capotou sozinha. Velho, o que que tá acontecendo com a física desse jogo hoje? O que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo o que que tá acontecendo com a física desse jogo, cara. Eu tô gostando, tá da hora. Vamos ser sinceros, tá da hora pra caramba, velho. Nossa! Passamos no meio dos tanques, velho. Drible do Ronaldinho sem querer, porque ali eu fui sem, completamente sem querer, tá? Que eu passei, eu nem vi que eles estavam vindo. Já tem outro M3 GTR aqui. E já, mano, já estamos aqui quase no local que a gente despista. Será que a gente pode ir lá antes da hora? Quer ver? Deixa eu até ver aqui, ó, se a gente consegue ir lá antes da hora.
Consegue, velho. Consegue. E se eu pular antes da hora? Eu não quero dar problema no jogo, não, galera. Não quero dar problema no jogo, não. Mas coça, viu? A vontade de ir lá ver o que é que acontece, coça. Eu acho que não acontece nada, pra falar a verdade. Estamos dando totó aqui no pessoal. O pessoal também tá dando totó em mim. Todo mundo está se dando totó. Aí, ó. Vamos destruir um bocado aqui. Aí, beleza. Já habilitou. Vambora. Olha lá, 5 minutos e 20. É geralmente esse tempo mesmo que leva. Vambora. Bom, eu quero muito ver se vai ter alguma animação no final. O que, que vai ter no final aqui desse jogo, né? E esse jogo... Mano, que é isso? Esse jogo sempre reserva muitas surpresas pra gente, né? Vamos ver agora. É nossa, galera, é nossa. Tá na mão. Ah! Continuou! Continuou! Ah, tá. Olha lá! Eles mudaram até... Olha, velho, ó. Bonita a animação. Olha o Cross aí. Olha o Cross aí. Bonita a animação, viu? Show. GG. Então tá aí, galera. GG no Need for Speed Most Wanted de Pepega Edition. Finalmente finalizamos o jogo. Espero que vocês tenham gostado. Tá aí. Mano, ali, ó. Eles falando que espero que a gente tenha gostado do meme mod. Beleza, tá? Agora a gente pode olhar lá os carros especiais que a gente liberou, velho. Show de buela, galera. Tá aí Need for Speed Most Wanted de Pepega Edition. Olha os créditos do jogo. Olha os créditos do jogo, velho. Sem condição, tá? Tá aí a equipe do Most Wanted de Pepega Edition. Poucas pessoas, né, velho, fizeram um mod sensacional. Incrivelmente sensacional. Estão de parabéns os criadores do mod. E vamos aguardar a nova atualização que chega ainda esse mês. Beleza, galera? Então vamos lá. Vamos dar uma ultrapassada aqui. Vai ter aquela parte do Palm Top, né, que sempre mostra. Vamos ver o que, que vai mudar nessa parte aqui do Palm Top, cara. Vamos lá, entrando como Cross, vamos ver. Vamos lá, onde que vai? Totó King. Olha lá, Totó King. Vocês viram que tinha os chefões ali, né, mano? O Takumi tava lá também. Vamos ver agora, Level 1 Crook. Level 100 Mafia Boss. E tem o God. Ah lá, tem o modo God ainda. Vamos ver se vai... Ah, vai colocar no God, obviamente. Aí, ó, tá aí. Top, galera. É isso, velho. Finalizamos, então. Ganhamos aqui o Golf GTR do Kuro HS, que eu posso vir estar testando ele com vocês depois, tá? Tá aqui o carro, show de bola. Top demais. E, galera, só tem... Olha o aerofólio. Olha o aerofólio que eles colocaram nesse carro, meu Deus do céu. Mas galera, só tenho a agradecer vocês por tudo. Muito obrigado pelo apoio nessa série. Muito obrigado pelo apoio em todas as séries que estão tendo aqui no canal. E velho, aguardem, tem muita série bacana chegando também, beleza? Então é muito importante você se inscrever no canal, ativar as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo. Tá rolando live, velho, quase de segunda a sexta aqui. Então ativa as notificações do sininho, tá? Galera, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por tudo e deixa aí o seu like, que é muito importante, velho, para valorizar aqui o meu trabalho, beleza? Galera, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por tudo, até a próxima série, até o próximo vídeo e fui!